Instituto Federal de Sergipe, Jardim Esperança e Chasque Hortas Urbanas se encontraram para realizar o plantio das sementes de milho crioulo, junto com os alunos e moradores da comunidade. Manter viva a tradição de plantar no início das chuvas e sem o uso de agrotóxicos foi um dos objetivos da ação, assim como criar um vínculo entre alunos e a comunidade. Muito feliz de estar aqui contribuindo para esse espaço, né, que se mantenha como um espaço de convivência, um espaço agradável para a gente disseminar a agroecologia, contribuindo para a educação ambiental, né? Ajudar a comunidade a perceber a importância da vida, a importância de ter comida saudável na mesa, né? Houveram momentos de provar sabores e de trocar saberes. Acabei de entrar no curso na agroecologia, estou no primeiro período, e essa praticamente é a minha primeira prática dentro do Instituto. Um destaque para o uso de novas tecnologias e também das antigas, que mostram que a felicidade está no simples. E mais uma vez comprovamos na prática a importância dos encontros e do cuidado com a terra.